Bom, olha, tô aqui sentado com a torcida do Sporting. O senhor é sportinguista? Não, eu sou portista. Mas tá torcendo pro Sporting hoje? Hoje estou a torcer pro Sporting. E o Netinho? Tá ensinando o Netinho a gostar de futebol? O meu neto também está a gostar do jogo do Sporting, mas também é portista. Ah, o senhor deu uma mãozinha para isso, né? Pois, estamos a ver. Resultado do jogo pro segundo tempo. Eu acho que o Sporting vai ganhar 3 ou 4 a 0, se jogar na segunda parte como jogou na primeira. É isso aí, o pessoal otimista pro jogo do Sporting.